Primeiro, eu quero agradecer aqui a Magda Batistão, que está nos convidando, que é a produtora aqui do programa, e a professora Beth, que vai conduzir todo esse trabalho aqui. Então, tudo isso ajuda o pessoal do RH a fazer o quê? A começar a controlar melhor o quê? O fluxo dos funcionários dentro da empresa. Sabe por quê? Se vocês não controlar, o financeiro vai reclamar com o RH, porque está pagando muito hora extra. E ele vai ver que o pessoal não está trabalhando direito. Primeiramente, queremos agradecer a organização desse evento, que mais uma vez, essa edição de São Paulo traz boas informações. E nós também vamos participar aqui com vocês, trazendo boas informações. Para nós foi a primeira vez, né, que a gente participou da turnê e para o Senac é sempre um prazer participar de iniciativas que promovem o desenvolvimento pessoal e profissional, principalmente do profissional em contabilidade. Nós estamos aí pelo menos há 50 anos, né, atuando em finanças e contabilidade. A gente costuma dizer que alcançou a maioridade agora com a oferta do bacharelado em contábeis. Então, para nós, esse tipo de parceria só enobrece a categoria que a gente pertence e também aos cursos que a gente promove, que são para finanças e contabilidade especificamente. O Código Civil, ele mudou transcendentalmente a responsabilidade do contador nos trabalhos. Imagina você, leva uma vida inteira para amealhar alguns bens e depois de um certo período você ter que disponibilizar os seus bens para reparar situações que você cometeu junto com o senhorio, em benefício do senhorio. Eu acho que as pessoas gostam de desafios, né? Acho que o público, ele gosta de desafio. A gente está percebendo que todos os profissionais contábeis perceberam a grande oportunidade que eles têm por conta dessas mudanças e por conta da necessidade que o mercado terá de profissionais para os próximos anos. Passa a ser aí uma das grandes potências, hoje é a oitava maior economia e a perspectiva é que lá para 2015 sejamos a quinta, né? Então temos um crescimento econômico que vem se repetindo, a gente imagina que ele continua, apesar de muitos não acreditarem que tenhamos esse potencial, mas a verdade é que isso acontecerá. Para economizar e lucrar, basta aqui.
opções de ver relatórios que estão vencendo nos próximos dias, que já venceram. Aqui, por exemplo, eu tenho um imposto vencido que o cliente não imprimiu, né? Então eu posso visualizar, né? E eu tenho os relatórios aqui, eu posso então disponibilizar relatórios e impostos via web, né? Na internet comigo, um simples enter, eu não preciso fazer, no caso, fazer um upload por FTP, por nada. Dentro do sistema eu vou emitir, por exemplo, uma GPS, com um simples enter eu visualizo ela e já posso, com um simples enter, publicar na internet tudo de uma forma automatizada, tá, pessoal? Realmente foi muito proveitoso e eu aconselho aí todos os meus colegas de profissão a participarem dos próximos eventos. Mas a nossa oferta é uma oferta diferenciada, né? Garante centralização de armazenamento, garante reaproveitamento de cadastros, o que no dia a dia de uma pequena transportadora vai ser muito útil.